Mel, que sufoco, hein? O Pedro Corsini, nosso colega, falou assim, quase que a curiosidade matou o cão nesse caso, quase, né, gente? E até emendo, esses bombeiros nem são gente, são anjos, né? Que bom que deu tudo certo. O MG Record dessa terça-feira termina aqui. Obrigada pela audiência e companhia. Outras notícias você confere agora no Jornal da Record. Na sequência tem as novelas Gênesis e Topíssima. Uma boa noite pra você, até amanhã.